Estamos de volta com o programa Na Mira. Eu quero agradecer sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Quero mandar um abraço aqui para minha querida amiga Rebeca Alves, que está me assistindo lá... Rapaz, esqueci. O quê, rapaz? Lá da... Rapaz, lá do centro da cidade, gente, tô brincando. Quero mandar um abraço também pra mãe dela, Dona Socorro, e a tia dela, Dona Fátima, que estão me vendo, minha gente. Um abraço pro França e pra Marília, que são também de Tefé e estão morando aqui em Manaus. Obrigado pelo carinho, agora vamos falar de coisa séria, minha gente. Rosana da Compensa, um grande abraço pra Rosana da Compensa, minha amiga. Olha só, meu povo. Hoje pela manhã, a Secretaria de Segurança Pública deflagrou a Operação Cruzada na zona norte de Manaus, né, que cumpriu aí mandados de prisão, busca e apreensão relacionados ao crime de tráfico de drogas. Quem tava lá? Quem tava lá? Quem tava lá, baixinho? Quem tava lá? Bárbara? Chama a Bárbara aqui, ó. Chama a Bárbara aqui. Vem cá. Vem cá. Chama ela aí, vai. A segunda fase da Operação Cruzada foi deflagrada em dois bairros da zona norte da capital, no Mutirão e também aqui na invasão do Monte Horebe, bem por trás do conjunto habitacional Viver Melhor 2, no bairro Lago Azul. A nossa equipe está acompanhando de perto, desde as primeiras horas da manhã, cada passo da polícia civil e militar. Essa operação foi bastante planejada, porque são mais de quatro equipes, mais de 50 policiais, civis e militares, em áreas específicas, cumprindo mandato de coletivo, entendeu? E temos certeza que vai ter essa operação, vai ser restabelecer a segurança, a paz naquela área também. Sim, a Polícia Militar, ela está fazendo parte da operação conjunta, né, com os comandos de policiamento especializado, comando de policiamento metropolitano. E dentro do policiamento especializado nós temos o Canil, a companhia de cães nossa, que é importante nessas missões, principalmente nessas áreas de mata, para identificar corpos, drogas. Isso é importante para a execução da tarefa, da missão, da operação. Um dos objetivos dessa operação é continuar com as investigações em relação aos crimes ambientais. Daqui de cima, é possível ver a extensão do desmatamento aqui na invasão Monte Horebe. Também foi encontrado, mais ali na frente, uma espécie de tribunal do crime. Aqui o local onde os criminosos trazem os seus réus e fazem o seu julgamento. Aqui é possível ver o local onde eles colocam a pessoa quem eles estão julgando e executam. Como é que funciona esse tribunal do crime? A liderança trazem para cá, arrastado pelo meio do povo, para que todo mundo veja quem está vindo para cá para ser executado. Aqui, o único direito que ele tem é de saber que vai morrer, o porquê que está morrendo. Ele é colocado aqui em cima, está amarrado com essas cordas, né? E em seguida é executado das formas mais diversas possíveis. Pode ser na faca, pode ser através de tiro, né? Aqui nesses bancos eles ficam todos sentados aqui acompanhando o julgamento, acompanhando esse crime. Antes disso, eles cavam as próprias covas, hein? Sim, as covas estão ali, já tem uma cova aberta inclusive ali. Eles mesmos têm que cavar a cova para depois fazer uso dela. Segundo a polícia, a operação não termina por aqui. Ainda vão ter outras fases e a gente vai aguardar para acompanhar também. Volto com você. Obrigado, Bárbara Mitoso. Uma salva de palmas para a nossa Bárbara Mitoso com o nosso querido Carlinhos. Foram os únicos a entrarem no Monte Horebe com a polícia. Quero agradecer, né, a oportunidade também, né, dada pelo secretário de Segurança Pública, Luiz Marbonates, delegado geral da Polícia Civil, delegado Lázaro Ramos, né, o delegado adjunto, que é o delegado Orlando Amaral, doutor Juan Valente, estava todo mundo lá, né? É importantíssimo esse trabalho da polícia. Eu cobro aqui todos os dias para que a polícia possa estar lá dentro, para que a polícia possa entrar, né, lá no Monte Horebe, porque, minha gente, não dá mais. Não dá mais para nós estarmos sustentando o tráfico de drogas que fica atuante numa área, né, como essa. Há desmatamento, há violência, há droga, há viciados, há traficantes, né, há gente de bem, claro que há gente de bem, mas há principalmente essa bandidagem, essa criminalidade. A Bárbara Mitoso estava lá no local onde eles fazem a audiência de custódia do crime. É essa audiência de custódia do crime, né, o tribunal do crime.
Traz pra mim, resgata pra mim aí, Gesiel. Resgata pra mim essas imagens aí, tá? Porque, minha gente, deixa eu dizer uma coisa pra... Tá aí, ó. Para aí, Gesiel. Para aí, Gesiel. Para aí. Volta lá, volta lá. Volta na parte que mostra o chalezinho aí. Né? Os camaradas, até os criminosos são chiques. Olha aí, ó. Tá aí, ó, minha gente. Esse é o local... É, né, parece até uma casa de farinha, tá dizendo minha diretora aqui. Realmente parece mesmo. A gente que é do interior, a gente conhece bem essas coisas. Agora, olha só. Dentro do mato, distante já da invasão, eles fizeram o tribunal do crime. Né? Quem vai lá? Quem é que chega lá, baixinho? Chega gente de bem? Não chega gente de bem. Chega gente trabalhadora? Não. Quem chega aí, principalmente, né, eu vou dizer aqui, que principalmente é o viciado. Muitas das vezes não tem dinheiro pra pagar, né, a droga. Os camaradas levam lá pra finalizar. Porque, né, no crime, minha gente, no crime não tem essa de... Ah, eu te perdoo. Ah, depois eu te pago. Tem crediário, dá pra pagar? Não, minha gente. Já era. Tá devendo? Já era. Né? Alguma coisa aconteceu? Você traiu a facção? Traiu a facção? Já era. É esse lugar. E o que é pior? Os criminosos cavam a própria cova. Pelo amor de Deus. Cavam a própria cova e lá mesmo são enterrados. Que situação, minha gente. Que situação. Agora eu espero, seu secretário, né, eu espero que a polícia possa atuar naquele local, né, diariamente, diariamente. Né, a criminalidade, né, porque a criminalidade, o que que acontece? A criminalidade sabe que a polícia vai entrar, vai embora. Tem barricada para atrasar a polícia, justamente por saber dessa situação. Mas eu quero agradecer aí a nossa SSP, né? Quero agradecer aí pela disponibilidade, por permitir, né, guardar nossa equipe de reportagem. A gente sabe que o carrinho é bombado, o carrinho é forte pra caramba, mas ele não ia aguentar entrar sozinho aí nesse local, tá certo? Olha só, vale lembrar que esse local aí, né, ficou conhecido pelo caso da menina de 11 anos de idade, que até agora não foi encontrada e sumiu junto com seu padrasto. As informações são que esta menina e o padrasto participaram por esse tribunal do crime, né? Recentemente eu trouxe uma matéria, acho que foi ontem ou antes de ontem, que nós fomos até a Dépica, onde a pessoa que supostamente estaria com a criança, que retirou a criança, a adolescente de 11 anos de idade, né, teria sido presa. Então, minha gente, nós percebemos que a polícia está entrando no Monte Horebe, isso é importantíssimo. Quero alertar você aí de casa, a polícia está entrando no Monte Horebe, coisa que não estava acontecendo, e está fiscalizando o local. Agora, meu povo, deixa eu dizer uma coisa para você. É importantíssimo a gente saber que esse tipo de invasão é ilegal. É ilegal. É ilegal. Tá certo? Ah, tá aí a imagem? Tá aqui, ó. É a Nayana e o Leandro. Eu conheci... Ah, já lembrei os nomes. A Nayana e o Leandro, né? Eles foram encontrados na mesma residência e lá estavam com materiais ilícitos. O que é que tinha nesse material, Luiz? Aí, para aí, Gesiel. Parou, Gesiel. Parou, parou. Parou. Aí, varão. Isso aí. Notebooks contendo aí informações sobre o tráfico de drogas, anotações e esse mapinha que você tá vendo aqui, esse mapa... Né, mostra como colocar droga e aparelhos celulares dentro do presídio. Eles fizeram todo um roteiro aqui, todo um planejamento para eles, é claro, fazerem o que eles acham que é correto, né? Essa foto aqui, que está mais aqui, né? Essa foto aqui foi tirada no dia em que o vídeo da menina de 11 anos foi gravado. Nessa foto aparece criminosos comemorando, né, fazendo uma festinha, um happy hour. É, até os criminosos têm o famoso PVT, que é a festa privada, né? Tá certo, minha gente. Aí você viu as imagens. Mostra aí de novo, Gesiel. Vamos recuperar a imagem. Só pra eu finalizar esse comentário aqui. Esse daqui é o vídeo da criança de 11 anos de idade. Essa criança ainda está sumida e o padrasto dela da mesma maneira. Os corpos ainda não foram encontrados, por isso que a polícia trabalha ainda com a possibilidade de encontrar esta menina viva. Então você, se você viu essa criança, se você viu este homem, por favor, entre em contato com a polícia, tá certo? A mãe da criança já saiu do Monte Horebe com medo aí de morrer, né? Já saiu do Monte Horebe e não se sabe para onde ela está. Agora, deixa eu dizer uma coisa pra você. Quem denuncia, minha gente, o seu nome fica em sigilo. O seu nome será protegido pela polícia. Ninguém vai sair dizendo, ah, foi fulano de tal. Não, minha gente. O seu nome fica protegido, né? E por isso que a gente pede a sua participação aqui na tela do Namira, sua participação principalmente. Tá aqui a foto resgatada. Tá aí, ó.
Olha aí que coisa bonita. Eita, tudo feliz da vida, né? Olha, só gente boa, só gente fina, né? Longe da minha casa, por favor, tá certo? Vou atender o telefonema aqui no Rui Mendes. Telefone ou WhatsApp? WhatsApp? Vem cá, baixo, vem cá. Coloca aqui pra mim. Bom dia. Olha, eu quero pedir ajuda, pois aqui no posto de saúde do Manoa foi assaltado agora pela manhã. Precisamos de mais segurança. Tá cada vez pior aqui no bairro. Manoa com Terra Nova. Precisamos de ajuda. Minha diretora, o Vanderlei Modesto tá na rua? Vamos pedir pra ele lá? Vamos pedir pra ele lá? O Vanderlei Modesto tá indo lá, tá gente, pra falar com a população, para falar com as pessoas que são atendidas nesse posto de saúde, tá certo? A gente sabe, não é a primeira vez que isso acontece, não é a primeira vez que o UBS ou posto de saúde são assaltados, nós já falamos, porque, minha gente, não tem um segurança na porta desses postos de saúde ou dessas UBSs. Minha gente, deixa eu dizer uma coisa para você, os equipamentos que estão lá dentro, filho e filha, são caros, tá? São caros, né? E a gente já percebe que há um caos na saúde. Imagine se situações como essas acontecem. Imagine se todo dia uma UBS ou todo dia um posto de saúde é assaltado. Como é que vai ficar aí o atendimento? A pessoa já tá lá quase para morrer. Quase para morrer lá, querendo um atendimento. E chega ainda assaltada? Pelo amor de Deus, gente. Desculpe aqui os nossos governantes, mas é um desrespeito com a população. Isso é um desrespeito com a população. Não aceito isso não, minha gente. Vanderlei Modesto está a caminho de lá. E aí eu peço para você que denunciou, dê uma sonora para gente. Fale conosco, tá certo? Não precisa nem gravar seu rosto, mas fale para gente o que, que aconteceu, tá bom? Vanderlei Modesto está aí daqui a pouquinho. Olha só, agora a gente vai falar. Cadê o Ricardinho? Solta aquela música de dor de cotovelo, que tu sabe qual é. Solta essa música aí para mim, por favor. Aquela doente de amor. Coloca aí pra mim. Doente de amor. Marido enciumado espanca a mulher, vai preso e ele voltou, né? Ela, na verdade, voltou pra ele pela terceira vez. Rapaz, que situação, né? Né, baixinho? A mulher já tinha sido espancada pelo homem. E ele, na verdade ela, né? Voltou pela terceira vez com ele. Isso é o famoso bate que eu gosto, né? Coloca aqui na tela, dona Mira. Estamos na delegacia da mulher, onde eu quero vir só fazer a reportagem. Porque aqui a delegada Débora Mafra não dá refresco pra homem covarde que fica batendo na mulher, pra homem que tem ciúmes, para homem que é cheio de teretetê e que, na verdade, ofende e espanca o sexo frágil. Eu estou ao lado do Vanderilson de Matos Pereira, 27 anos. Não é isso, Vanderilson? Sim, senhor. Esse rapaz, ele já espancou a mulher várias vezes. Mas a mulher, por ter um coração bom, por incrível que pareça, já voltou contigo. É, por causa que ela tive a sensação que ela estava grávida e eu, pra deixar ela, resolveu me procurar, a gente voltou, senhor. Voltou, né? A gente voltou, mas a maior parte das coisas que ela fala aí, ela falou assim, em termos de me prejudicar mesmo. Mas agora não... é o seguinte, peraí, que eu vou contar a história dele. Ele tá cheirando a café. Gente, em abril deste ano, lá no Viver Melhor, movido de ciúmes, o Vanderilson quebrou a casa toda, arrebentou tudo. E resolveu também dar um corretivo na mulher. E aí a mulher já procurou a delegacia da mulher. Presta atenção, foi a primeira vez. Porque segundo informações da polícia, já é a terceira vez que ele espanca a mulher. Hã? A delegada Débora Mafra tem mais detalhes a respeito da segunda e da terceira vez. A delegada quer dizer que a primeira vez foi em abril, não viu melhor. A segunda vez foi aonde, doutora? Foi no bairro da Glória, num bar, né, onde eles se encontraram e ele já tinha as medidas protetivas de urgência, ele tinha a ciência, o certo seria ele ir embora. Mas ele ficou e ela alega que ele veio pra cima dela, ameaçou de morte e ainda a espancou ali dentro daquele bar. Passam 2 dias desse acontecido, ele novamente descumpre as medidas protetivas porque ele fica esperando ela numa rua escura, dentro de um beco, em posse de um punhal. E ao ela passar, ele avança acima dela e ainda consegue
consegue cortar 3 vezes a mão dela, que ela faz, na verdade, a defesa com as mãos e tem essas lesões de defesa realmente demonstrado no laudo de lesão corporal. E após isso ela retorna aqui novamente e explica que ela não estava aguentando mais tanto a perseguição dele, então nós representamos pela prisão preventiva, a qual foi deferida, e nós fizemos o cumprimento desse mandado de prisão. Foi flagranteado também já por tráfico de drogas, né, em junho também, e agora pela terceira vez ele está indo, mas está indo diretamente, não passará pela audiência de custódia por força do mandado de prisão. O senhor está ciente de que o senhor tem que mudar? Eu estou muito arrependido, justamente quando a gente voltou eu e ela, eu procurei mudar minha vida com ela, né? Esse é o momento de você fazer uma declaração de amor para tua esposa, presta atenção, aqui é delegado, você vai pagar pelo que não cometeu. Mas faça uma declaração de amor para sua esposa, seja homem. Dizer que estou muito arrependido, né? Ela sabe que eu gosto dela muito e eu amo muito ela também. Termo disso, quando eu sair de lá, eu espero que a gente tenha uma vida digna, melhor. Para que venha acontecer isso. Meio droga? Não, e mesmo por causa que ela está grávida também, bebê, né? De 4 meses. E aqui, não se passa a mão na cabeça, não. Aqui, quem deve tem que pagar. É claro. Esse é o programa Na Mira, a verdade das ruas. Ele é o Shell. Eu sou Vanderlei Modesto, homem do sapato azul para o programa Na Mira. Ei! A doutora doida pra rir aqui no canto, esse Vanderlei Modesto é muita comédia, minha gente. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês, esse é assunto sério, meu povo. Esse é assunto sério, tá certo? A mulher acreditou no camarada, voltou pela terceira vez com ele, o vagabundo não mudou. Ao contrário, né? Feriu a mulher, sabendo que ela estava grávida. Aí agora ele vai dizer que quer mudar. Não, querendo dizer que eu tô... Aí mente! Querendo dizer que eu tô muito arrependido aí, que ela tá grávida, né? Aí eu espero que quando a gente sair, a gente possa ter nossa história aí, tá certo? É que amo muito ela. Amo ela só se for a moela do frango, né? Amo ela só se for a moela do frango, porque amar de verdade você não ama. Porque quem ama não bate. Eu nunca vi o baixinho chegar aqui pra mim e dizer bem se tô arrependido que eu dei ontem na minha mulher. Hã? Já bateu na tua mulher, baixinho? Confessa aqui pra mim, na verdade, é verdade. Eu quero a verdade. Já bateu na sua mulher? Meu Deus. Já levantou a mão pra ela? Nunca fez isso, né? Só de amor. Meu Deus. Só tapa de amor. Olha essa conversa. Tá certo, acho que tem que continuar assim. Tu pergunta o Rui Mendes porque o Rui Mendes é um cara descompromissado. É livre, leve e solto. Ele é aquele camarada que joga fácil. Joga fácil aqui, ó. Não quer amarração com ninguém, né? Não quer amarração com ninguém. Chega o carnaval e tá solteiro. É dessa maneira, minha gente. Pra cá, deixa eu dizer uma coisa pra você. Ricardinho, levanta o som do Doente de Amor, por favor, agora. Doente de amor. Meu povo. Cadê? Fecha aqui no meu rosto. Presta atenção nesse assunto. Vanderlei Modesto gravou essa matéria e já tava de saída. Mas chegou mais um caso lá na delegacia da mulher. O camarada baixinho descobriu que um animal sem chifre é um animal indefeso. É. Descobriu que estava sendo boi. Isso mesmo. Subiu para as cabeças e o camarada não aceitou. O camarada não aceitou ser chifrudo e estuprou a mulher na frente do próprio filho. Vanderlei Modesto na tela do Namira. Delegacia da mulher. A delegada é a doutora Débora Mafra, que não dá refresco pra homem atrevido. Eu nunca quero estar aqui, a não ser fazendo reportagem, porque o negócio aqui é sério, o caldo aqui é grosso. Você pisou fora do caco, vai parar ali, ó. É. Esse rapaz que está aqui é o Pedro Gadelha de Brito, 30 anos de idade. Tá magrinho, rapaz, mais fino do que cabelo de anjo, do que caldo de piaba. Ele foi preso no loteamento, lá no loteamento Rio Solimões, dia 30. De setembro, agora, recentemente, não teve o que fazer. Ele estava cumprindo medida protetiva. Ele resolveu ir na casa da mulher. Posso falar? Pode falar. Posso falar? Pode falar tudo. Que é isso? Como é que é, rapaz? Ele descobriu que estava sendo traído pelo vizinho. Isso é verdade? Com certeza. Tava pegando chifre. Desculpa eu falar, mas eu tenho que falar também rapidinho. Então é o seguinte, mas essa parte tu corta, tá, editor? Ele resolveu, então... Armado com uma faca, o que foi que deu na tua cabeça, Pedro? Nada de armado com faca, não. Tava armado, não? Tira dela. Na verdade, eu não fiz nada na frente da criança. Eu não fiz nada com ela na frente da criança. Ela tá alegando isso, entendeu?
Mas isso daí é mentira dela, tá fazendo isso para me prejudicar. Na sexta-feira, eu estava consumindo droga, nós dois juntos, entendeu? Eu e ela. Das 5 horas da manhã, eu saí para me trabalhar do sábado, entendeu? Quando eu voltei, eu procurei ela, eu não achei ela na casa. Ela disse que ele havia estuprou ela na frente da criança, que não é filho dele, é filho só dela. Que manteve ela em cárcere privado, quando foi de manhã, ela deu migué. Peraí que eu vou, amor, dei um beijinho nele, vou sair pra trabalhar. Só que quando ela saiu, ela veio direto pra cá, pra delegacia da mulher. Olha, no dia 30 de setembro, né, ele encontrou e bateu nela e ameaçou fazendo também o descumprimento de medidas protetivas. Ela passou pelo registro, pelo exame de corpo de delito, tudinho, e constatou, né, que ela tinha falado. Ele foi flagranteado pela nossa equipe, que deu voz de prisão, e o trouxe para os procedimentos legais cabíveis e logo mais estará indo à audiência e custódia. Não quer mais não? Deus me livre, mano. Pedro, é o seguinte, Pedro. Vamos lá. Sou um trabalhador, entendeu? Todo mundo me conhece lá naquela área. Pode perguntar de todo mundo lá. Quantas vezes ela te traiu? Entendeu? Várias vezes. Várias vezes. Por gostar dela. Essa mulher com ela, por gostar dela. Jamais eu estuprei ela, jamais. Eu fiz tudo isso com conscientização dela. E ela me corneou e ainda foi atrás de mim ainda, né? Invocado. Vai botar outro chifre. É, só pode ser, né? Aí fica a sua palavra contra a dela. Eu não sou juiz. Que Deus abençoe. As demais são de Shell, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do Sapato Azul para o programa Na Mira. Pei. Baixinho, abre aqui pra mim, Gisele, abre aqui. Um animal sem chifre é um animal indefeso. De volta. Um animal sem chifre é um animal indefeso. Para, meu amigo, para de mentir, tá? Vamos lá, a gente sabe. Beleza, claro que ninguém gosta de ser, né, ninguém. Pelo amor de Deus, eu tô até preocupado, porque eu passo o dia aqui na TV em Tempo, né? Hã? Graças a Deus, minha esposa é uma varoa valorosa. Olha aí, você percebe que tá até saindo aqui, ó, já, ó. Tá, ó, ó, ó. Eita, meu amigo! Disse que tava chapado. E se chapou junto com a menina, né? E tava ouvindo o quê, Ricardinho? Tava ouvindo o quê? Doente de amor. Não, Ricardinho, não tava ouvindo era isso, não. Tava chapado, ele é a mina. Ele tava chapado junto com ela. E aí ele diz, rapaz, camarada, eu fiz tudo isso com conscientização dele. Meu amigo, já percebe aí que o camarada era malandro, né? Pelo amor de Deus, meu amigo, isso não se faz. Isso não se faz, não é porque você foi chifrado, né? Agora imagina pra um homem. Um homem já não tem o amor da mulher. E ainda comete um negócio desse, fica pior, cara, a situação. Fica pior a situação. É, se ela foi procurar em outro lugar, é porque o que ela tinha em casa não bastava. Alguma coisa de errado você estava fazendo. Tá certo? Eu espero que você reflita. Eu espero que quando você chegar na prisão, você possa ter noção da recepção que você vai ter, meu amigo. Tá certo? Porque camarada que estupra a mulher, você sabe que tem um tratamento diferenciado. Né? Reflita, pense bem, agora você já sabe, né, que além de você ter cometido isso, você não vai ter mais ela, vai estar sabendo que ela vai estar com outro, né? O que é pior pra você? Agora eu espero que a moça também, né, possa se recuperar, né, psicologicamente, porque um estupro é uma coisa muito cruel, né? Agora minha amiga não quer, diz que não quer mais. Um homem sem estar chapado é perigoso, imagine chapado. Imagina o que ele poderia ter feito, né? É, minha amiga, Deus perdoou, mas vê se você toma jeito também, hein, minha amiga, tá certo? Fechou esse caso? Ó, não tô recebendo denúncia nem ligação. Preciso da sua ligação pra cá no 3307-3950, 3307-3951, 3307-3952. Quer mandar mensagem no WhatsApp? 99327-6649. Manda pra cá que a gente coloca aqui no ar, mesmo. E o seu nome não irá aparecer, tá certo? Posso mudar de assunto, minha diretora? Na noite de ontem, um jovem não identificado foi jogado de um carro e morto a tiros no bairro Águas Claras, aqui em Manaus. A vítima estava com mãos e pés amarrados, o que indica que foi torturado antes de ser executado. Quem conta essa história é o caçador de almas, Valdir Adriano, na tela do Na Mira. O corpo da vítima, munições de um armamento de grosso calibre.
Possivelmente esse cidadão que foi encontrado aí, ele foi torturado antes de chegar aqui e se encontra se amarrado e tem vários tiros, né? Inclusive tiro de calibre 12, né? O crime foi por volta das 9 da noite na rua D6, conjunto Águas Claras, região norte de Manaus. Testemunhas ouviram vários disparos de arma de fogo e, ao procurar de onde vinham os estampidos, chegaram até essa área de mata. Eles adentraram aqui dentro e já se depararam com o corpo. Para a polícia, o rapaz foi jogado de um carro e executado aqui mesmo. O jovem, ainda sem identificação, foi morto com um tiro de espingarda calibre 12 no rosto, que o deixou desfigurado. Além disso, a vítima ainda recebeu pelo menos 2 disparos de arma curta pelas costas. A gente está coletando as informações, né? Foi ouvido o disparo por algumas testemunhas aí, né? Que confirmou aí a suspeição de ter sido executado no local. Né? Foi recolhido alguns materiais e cartuchos para possivelmente procedermos, aí, se necessário, ao exame balístico. Né? E a gente dá andamento nessa investigação e tentar elucidar aí mais esse delito aí. Minha gente, que situação, crime de execução. A gente sabe mais ou menos do que seja a situação aí, né, minha gente? Mas só a polícia, né, da homicídios vai elucidar esse caso e saber o verdadeiro motivo pelo camarada ter sido executado, né, e ter sido jogado dessa forma aí. Mas, meu amigo, com as apreensões que vem acontecendo, com droga sendo apreendida, né, com carregamento dos traficantes sendo apreendidos ainda antes de chegar aqui em Manaus, isso vai acontecer, porque os camaradas vão atrás de quem está devendo. Os traficantes vão atrás de quem está devendo. Vai ter roubo, vai ter assalto, como você está vendo, a gente está mostrando aqui diariamente. Isso tudo é por conta da atuação da polícia. E eu espero que continue assim, né? Claro que não com essa quantidade de mortes, mas de apreensão de drogas, tá certo? Vamos mudar de assunto, né? Na verdade, vou aqui no WhatsApp. Vem cá comigo, olha só, coloca aí, minha diretora. Bom dia, Luiz. Não tenho denúncia, mas quero parabenizar você por ser nosso representante na cidade, pois precisamos de mais pessoas assim. Deus o abençoe e proteja sempre. A parte que mais gosto do programa é quando você dança comemorando as prisões e apreensões de bandidos e drogas. Minha gente, muito obrigado, viu, pelo carinho. Eu que agradeço pela sua audiência, eu que agradeço pelo seu carinho e peço, continue com a gente, porque juntos a gente pode transformar a cidade de Manaus, tá certo? Olha só, meu povo, deixa eu dizer uma coisa pra você. Manaus vai fazer 350 anos, e isso agora em outubro, e você precisa participar da nossa campanha hashtag Manaus do meu futuro. Como é que eu participo, Luiz? Você vai enviar um vídeo pra cá dizendo seu nome, seu bairro e qual é a Manaus que você espera para o futuro. E aí você pode aparecer aqui durante toda a programação, como essas pessoas que estão gravando e estão enviando pra gente. Olha só o VT. Meu nome é Jackson Lucas de Oliveira, moro no Coroado 1. E a Manaus que eu quero para o futuro é uma Manaus onde eu possa sair e não ser roubado, que é o quinto celular que eu compro. É o quinto celular que eu compro. Minha nossa...